Olá, amigos! Eu convido vocês para um encontro com Jesus. 5 minutos de meditação para uma vida a cada dia mais saudável e mais feliz. Hoje vamos trabalhar as energias vitais do nosso corpo físico neste sublime encontro com Cristo. Inspire fundo, desejando conectar-se com toda a paz que você traz em seu coração, em seu centro coronário. Inspire fundo, paz. Expire, tranquilidade. Inspire paz, expire harmonia. Inspire paz e o seu corpo vai acalmando. Nada temer, nada fazer. Solte a musculatura em torno da cabeça. Solte o pescoço, os ombros, solte as costas, desate as amarras do abdômen, solte as pernas e os pés e de forma tranquila, serenamente, protegidamente, você percebe a presença de Jesus ao seu lado. O psiquismo do Cristo está sempre presente. Ele é um espírito puro que nos tomou como ovelhas do seu rebanho de amor. Psiquicamente, todos nós, de sua família espiritual, estamos ligados a Ele. Perceba serenamente a presença de Jesus, que estende as mãos sobre a sua cabeça, e essa energia divina que brota das mãos do Cristo penetra pelos seus poros, penetra pelo seu centro coronário no alto da cabeça e se espalha por todo o seu corpo. Você pode até perceber com os olhos da mente como o seu sangue, essa linfa divina, recebe essa luz. São ativadas as células de defesa, os glóbulos brancos. São ativados todos os recursos de energia de proteção, inclusive as hemácias. Todo o seu corpo, órgão a órgão, célula a célula, recebe essa luz, essa ativação do seu sistema imunológico e da vitalidade em todos os níveis do seu ser. Confie, inspire confiança, expire gratidão. Muito bem, você pode retornar ao momento que desejar para as suas sensações do corpo físico. Com a sua consciência no corpo, nós agradecemos a Deus e rogamos as bênçãos de luz para toda a humanidade, que todos os doentes, os aflitos, todos os irmãos da área da saúde, todos os dirigentes das nações, idosos, crianças, adultos de todas as idades, recebam as bênçãos divinas. Cuide-se bem e seja feliz.